Sejam bem-vindas, faíscas de luz, a mais um encontro do Cantando Junto, o Som das Flores. Esse é um trabalho novo aqui no canal, então gratidão por você estar aqui, gratidão a todos que vierem a sintonizar com a proposta desse trabalho direcionado, Esse trabalho que une a alquimia das flores, a frequência das flores e a alquimia do som, numa linguagem da luz, numa linguagem das estrelas, com um único propósito, objetivo e intenção de ser uma ferramenta que possa possibilitar a sua conexão interior, que possa lhe servir como uma ferramenta para autocura, autoconhecimento, liberações de energias densas, de tudo aquilo que não lhe serve mais, que essa alquimia possa fazer a diferença na sua vida, através do som das flores, através dessas frequências de amor, cura, transmutação e transcendência. Aqui nós fazemos essa conexão para um trabalho coletivo e cada um vai pegar aquilo que ressoar, Aquilo que não ressoar com o seu momento, solte. Será um prazer se você continuar conosco durante todo o vídeo, durante todo o trabalho, porque aqui nós cantamos verdadeiramente juntos. A proposta é ensinar vocês a cantar, entoar na linguagem da luz, para que vocês possam sentir toda a energia sendo trabalhada, todo o seu campo energético vibracional sendo trabalhado, as energias do campo sendo sutilizadas através do canto da alquimia do som e da frequência das flores, muito inspirado nos florais de Bach. Então nós pedimos por esse auxílio, por esse amparo, para que essa conexão ela se estenda, se expanda, para que nós possamos honrar esse trabalho magnífico do Dr. Bach com os florais aqui na Terra, que nós possamos utilizar essas frequências em nosso benefício, a nosso favor, essa riqueza em potencial benéfico que as flores nos trazem, tanto no plano físico, aqui na matéria, quanto nos planos multidimensionais. E é isso que nós fazemos. Então, hoje nós vamos tirar uma carta, mais uma carta, e já adianto a vocês que a carta que saiu foi a mesma do encontro anterior. Eu já tinha intuído que isso poderia acontecer, então perguntei, o que faço, o que farei se sair a mesma carta. E a resposta foi a seguinte, e tão clara, simples e objetiva, Se sair a mesma carta, significa que você deve repetir, entoar o mantra que foi canalizado, o canto que foi canalizado, a frequência que foi trazida e trabalhada no campo coletivo e individual, para todos aqueles que se abriram para receber. Se você não assistiu o vídeo de estreia, eu convido você então a assistir, para entender do que eu estou falando. Então, nós vamos hoje, o nosso momento vai ser um pouco mais curto e mais direcionado, porque nós já canalizamos o mantra, que foi a mesma carta, a mesma flor, a mesma frequência a ser trabalhada do que no nosso dia de estreia. A carta foi essa, e essa é uma flor da árvore castanheira. Então eu trago aqui um complemento a mais, em relação à frequência dessa flor, ao que a frequência dessa flor trabalha no nosso campo de energia especificamente.
Nós falamos de uma forma resumida sobre o foco, né, em pessoas que vêm passando por momentos de angústia, tristeza, desolação, mas serve também para pessoas que se encontram abatidas, atormentadas, deprimidas, melancólicas, com pensamentos negativos, sensação de solidão, sentimento profundo de solidão, e uma tortura mental extrema, ou seja, você não consegue sair de determinado padrão vibracional, padrão mental. Aquilo está te aprisionando de alguma forma e você não sabe como sair disso. Beirando mesmo a uma tortura, né? Tortura mental extrema. Pessoas que não conseguem sair desse estado. Pessoas que ficam ruminando a mesma situação, pessoas que ficam cultivando o mesmo sentimento, e isso vai minando a energia. Quando você vai ruminando, vai guardando, vai armazenando esse sofrimento, essas energias tóxicas, deletérias, seja por qual razão for, isso vai minando a sua energia. Pessoas que se sentem com o coração partido por alguma razão, né? Uma experiência, um relacionamento. Pessoas que precisam, que estão sendo convidadas nesse instante a olhar de uma forma genuína, desapegada, corajosa. Então é um convite, gente, a esse mergulho real, interno, profundo. E o que essa flor faz, então? O que a frequência da flor castanheira nos traz? Ela nos traz esse convite de elevação da nossa energia para um estado de alegria, transmutando a tristeza em alegria. Ela nos convida a um renascimento, a nos conectarmos com a nossa essência e resgatarmos a nossa esperança. Um renascer em nós, retomando a alegria de viver. É isso que essa flor castanheira nos traz, segundo estudos do próprio Dr. Bach. Não sou eu que estou inventando, tá? Isso tudo tem base e fundamento nos florais do Dr. Bach, aquilo que ele trouxe como contribuição, uma das contribuições desse ser aqui para o nosso planeta, tá? Um legado desse ser aqui para o nosso planeta. E antes de nós cantarmos o mantra que foi canalizado, esse mantra na linguagem da luz, que atua de forma potente no nosso campo de energia, basta que nós estejamos no nosso estado máximo de presença o tanto quanto possível, né? Basta que nós desejemos verdadeiramente, para que você veja uma mudança real, uma transformação real na sua vida. É necessário ter coragem para enxergar os fatos, para olhar uma situação sem distorções, através dos olhos da verdade, para que você entenda o seu sentimento de tristeza profunda, de melancolia, de desolação, de angústia. Necessário se faz um mergulho interno, uma avaliação, uma reavaliação, uma autorreflexão sobre tudo. E então ponderar, filtrar, assumir também a sua autorresponsabilidade perante as suas próprias decisões, as suas próprias movimentações, a sua postura perante a vida.
reconhecendo tudo isso com amorosidade, com acolhimento, sem auto-julgamento. E é nesse momento em que você se encontra cara a cara com a verdade, rogando as bênçãos, a intervenção divina, que você consegue então liberar, soltar, perdoar e se render às maravilhas da vida, às inúmeras possibilidades que estão aí para todos nós. Eu esqueci de dizer que a flor castanheira também é conhecida como a flor da redenção. Então aqui estamos juntos mais uma vez trabalhando essa frequência do renascimento, da esperança, da alegria de viver, da redenção. A nossa intenção é fazer a tiragem, tá? Cantarmos juntos o mantra, o som das flores, canalizá-los, trabalhando o nosso campo de energia e realizarmos essa autorreflexão tão necessária para que possamos agir de forma consciente. Primeira carta, paciência. Cartas que vêm nesse momento para agregar, contribuir na nossa reflexão em relação às nossas dores, angústias, tristezas, em relação ao nosso novo estado de ser, o novo estado de ser que nós almejamos obter, conquistar, manifestar, vivenciar. A frequência da flor castanheira. Paciência, abundância. Irato Ansasarya Maria Tanyaya Kamaratayate Amalma. Caíram duas juntas e eu vou aceitar, tá? Crescimento e inocência. Então aqui a carta da paciência. Faça uma pausa antes de agir. Confie que o tempo divino está em ação. Seja paciente e brinque enquanto espera. É sobre realmente compreendermos o que é ter paciência, o que significa na prática essa palavra, né? Paciência conosco, paciência com as situações, paciência nos processos de cura e transmutação, paciência para esperarmos o tempo de tudo acontecer, de tudo se assentar, de tudo ser transmutado. Não significa ficarmos de braços cruzados, viu, gente? É bem diferente. Ter paciência é sinônimo de continuar em movimento, porém com resignação, com uma aceitação, né? Com uma abertura maior para a vida, com uma soltura maior, entregando em confiança a Deus todas as nossas questões, tudo aquilo que não está mais no nosso alcance, né? Tudo aquilo que foge do nosso controle. Então seja paciente e brinque enquanto você espera. Brinque, ou seja, traga leveza enquanto você espera o tempo das coisas se assentarem, se ajeitarem, enquanto você espera o seu perdão realmente ser liberado do coração, enquanto você espera a tranquilidade, a harmonia
reinarem, porque há toda uma movimentação, não é de uma hora para outra que as coisas acontecem, mas elas acontecerão, né? Então traga leveza para os seus processos e continue a marcha. Não deixe que a tristeza, a melancolia, a solidão, a angústia se instaurem no seu coração. Abundância, aproveite a recompensa da vida. O seu suprimento é ilimitado, bênçãos estão chegando até você. Então é sobre a esperança. É sobre continuar a marcha com paciência, resignação, trazendo leveza, né? Inclusive nos momentos mais difíceis, buscando se agarrar na fé, na esperança por dias melhores e mais abundantes, né? Aqui, bênçãos estão chegando até você. Tenha paciência. Crescimento, carta do crescimento. Seja gentil com você mesmo e com os outros. Honre a sua gentileza. Fale palavras de amor. Então, muitas vezes, durante o nosso processo de cura, de compreensão, de autoconhecimento, conflitos internos acontecem, né? E conflitos externos também, porque vêm dos nossos próprios conflitos internos, nossos medos, insatisfações, frustrações, aquilo que estamos armazenando como pensamentos e emoções tóxicas. E quando nós tentamos às vezes dialogar com o outro, quando nós tentamos expor isso ao outro, não somos compreendidos ou nos sentimos incompreendidos ou não compreendemos o outro. Então aqui a questão da empatia sendo gentil, da autocompaixão, do autoamor, trazendo essa gentileza, trazendo esse autorrespeito, autovalor, acolhimento, palavras de amor, palavras gentis, quando no conflito, no confronto, numa confusão, que nós evitemos as palavras ásperas, amargas. Eu sei que por vezes é difícil, mas que nós passemos a exercitar a gentileza em relação a nós, em relação ao outro. Que nós possamos aprender a adoçar as nossas palavras, ainda que num momento de conflito e confronto. Isso faz parte do nosso crescimento. E por fim, inocência. Tire um tempo para brincar, estimule a sua criança interior, viva com um senso infantil de encantamento. Tem a ver com a primeira carta, né? Aqui, paciência. Brinque enquanto espera, e aqui a inocência, né? As duas caminhando de mãos dadas, paciência e inocência, a brincadeira, né? O brincar que traz a leveza, né? E que caminha de mãos dadas também com a nossa criança interior. Quando nós passamos a vibrar, né? Num estado de alegria, quando nós buscamos elevar a nossa frequência na alegria, na inocência, nós estimulamos essa criança interior, nós nos abrimos para os sonhos, para a magia da vida que muitas vezes pode ter sido apagada. Então que nós possamos trazer mais essa criança interior, estimulando a nossa inocência, a nossa leveza, os nossos sonhos, nos abrindo para a vida, resgatando a alegria de viver, exatamente a frequência da flor castanheira. A alegria de viver, redenção.
Vamos ver então mais cartas. Os arcanjos, a bênção dos anjos, arcanjos, selando a nossa compreensão, ampliando o nosso entendimento, abrindo o nosso campo de energia para que nós possamos deixar, permitir que essa criança em nós desabroche, floresça, renasça. Arcanjo Sandalfon, Vitória, orações. Suas orações foram ouvidas e atendidas. Tenha fé. Mais uma. Tiala Komar Tiamaya Tayai Tainal. Oi. Arcanjo Jofiel, limpe o seu espaço. Limpe o seu espaço, livre-se da desordem e limpe a energia ao seu redor. Tá? Então, todo esse sentimento a gente pode trazer, né, para a questão das emoções tóxicas, pensamentos tóxicos. Isso também se reflete, interfere no ambiente em que nós vivemos e vice-versa. Na verdade, a nossa casa ela é um reflexo dos nossos comportamentos, daquilo que nós cultivamos internamente. Então, a desordem interna, ela se reflete fora. Então, limpe essa energia, cuide do seu espaço físico também. É uma forma de você se ajudar, tá? Manter o seu espaço limpo, organizado, bem cuidado. E nós não estamos falando de luxo, pelo contrário, nós estamos falando do simples, do sutil, do harmônico, tá? Isso também facilita na reconstrução do seu mundo mental, do seu mundo interno, do seu mundo emocional. Vieram mais duas aqui e eu vou fechar com essas duas. Nem tinha visto, agora que eu vi, achei que era uma só, que fosse uma só. Na verdade, Arcanjo Jofiel pela segunda vez. Caramba, vamos prestar atenção nisso aqui. Ó, essa foi a carta que saiu agora e essa foi a carta anterior. Ambas com a energia do Arcanjo Jofiel. Uma foi essa que eu acabei de falar, limpe o seu espaço, livre-se da desordem, limpe a energia ao seu redor. E agora a outra, ao ar livre, saia, respire um pouco de ar fresco e conecte-se com a natureza para aliviar o estresse e obter novas ideias criativas. Então eu acho que é isso, é cuidar do seu mundo interno e do seu mundo externo. Aqui ele pede para limpar, para cuidar das energias ao redor, onde você vive. E logo na outra é um convite para que você também espaireça, saia, retome a sua energia, se revitalize buscando esses recursos dentro da natureza, aliviando o seu estresse. Então, quando você tem contato com a natureza, quando você respira novos ares, isso também facilita uma força maior, uma motivação maior, uma disposição maior para que você cuide, para que você harmonize o seu mundo interno e o seu próprio mundo externo, a sua casa, o seu lar, né, o lugar onde você vive. E a outra que saiu, eu falei que tinha saído junto, saiu mesmo, né? Arcanjo Gabriel, liderança. É hora de você assumir o poder e posição de liderança e guiar os outros com amor. Então sair, gente, de um estado de tristeza, de desolação, de angústia, de sofrimento, de pesar, né?
com paciência, resignação, trazendo a sua criança interior, né? Essa alegria da criança, essa inocência da criança, que fará com que você retome, ajudarão você a retomar essa alegria de viver e manifestar novas energias, né? Assimilar, absorver novas energias para o teu campo, assumindo então o seu poder, né? Seu poder e sua posição de liderança, guiando os outros com amor. Que poder de liderança é esse? Ser o líder da sua própria vida, tá? Em primeiro lugar, com amorosidade, e essa amorosidade vem também em primeiro plano do alto amor, do alto valor, do se sentir merecedor e poder estender isso aos outros com amorosidade e gentileza, certo? Então, vamos então para o nosso momento. Deixa eu baixar aqui. Vamos então para o nosso mantra, né? Vamos para o nosso momento de meditação sonora, de conexão, trazendo o mantra que foi canalizado, na frequência da flor castanheira, que você possa olhar para essa flor, que você possa trazer para o seu campo essa energia amarela. Passei o meu microfone mais para pertinho. Vou pegar a minha tigela, microfone, tigela e o mantra que eu também estou aprendendo, vibrando e desenvolvendo, né? Assimilando esse mantra internamente, o mantra que foi canalizado na frequência da flor castanheira. Vamos trazer aquela respiração, vamos puxar e soltar, do jeito que nós fizemos no primeiro vídeo, no nosso primeiro encontro. Então, ó, inspira. Quando você soltar, você solta e pode até, ó, tá? Relaxa tudo, tá bom? Vamos fazer assim 3 vezes. Vamos lá? Muito bem. Vamos nos conectar nesse instante com toda a abundância, com toda a energia, frequência de alegria, um grande sol dourado iluminando as nossas vidas, trazendo um novo colorido, iluminando os nossos corações, dissolvendo toda e qualquer energia densa, negativa, abrindo espaço para o novo, abrindo espaço para novas oportunidades e possibilidades. Vamos trazer essa energia, essa frequência de cor brilhante, amarela, a flor castanheira. Pode levar a mão para o centro do peito, se assim sentir. Eu vou cantar o mantra canalizado, o som das flores, enquanto você ouve, primeiramente, e depois nós podemos cantar juntos, tá? Então, primeiro ouça, se possível de olhos fechados, tenha fones de ouvido, esqueci de dizer isso também, é importante. Ouça, e depois a gente canta junto, para você assimilar a frequência de uma outra forma, tá? Vamos lá. Mi sartirale mi sorta
Ti orantur, misartirale, misortar. Ti orantur, misartirale, misortar. Ti orantur, misartirale, misortar. Ti orantur. Inspira. Sente o seu coração se abrindo e expandindo. Sinta nesse momento a presença dos anjos, arcanjos, das fadas, dos elementais da natureza. As fadas trazem limpeza, elas realizam essa limpeza, nos trazem alegria. E os anjos abençoando esse momento de abertura e conexão. Sinta-se seguro para fazer isso. Você está sendo amparado. Confie, confie, confie no auxílio divino. Confie no seu potencial, na sua maestria, no seu poder pessoal de transmutação, de cura, de regeneração do seu próprio coração de luz. Agora nós vamos então cantar juntos, tá? Vocês podem acompanhar aí esse mantra canalizado na linguagem da luz. Vamos cantar junto o som das flores. Misartirale, misortar. Ti orantur, misartirale, misortar. Ti orantur, misartirale, misortar. Ti orantur, misartirale, misortar. Ti orantur, misartirale, misortar. Ti orantur. Mais uma vez. Misartirale, misortar. Ti orantur, misartirale, misortar. Ti orantur, misartirale, misortar. Ti orantur, misartirale, misortar. Ti orantur.
Inspira. Solta. Mi sartirale, mi sortar. Deixa essa luz amarela entrar. Ti orantur. Deixa essa energia crística invadir o seu coração num grande sol dourado. Mi sartirale, mi sortar. Ti orantur. Mi sartirale, mi sortar. Ti orantur. Esse grande sol invadindo e iluminando o seu coração, renovando a sua esperança, alegria. Mi sartirale, mi sortar. Ti orantur. Mi sartirale, mi sortar. Ti orantur. Deixa que o Cristo venha cuidar do seu coração. Deixe que os anjos venham limpar. Entregue aos anjos todas as suas dores, angústias, tristezas, para que sejam levadas ao infinito cosmos, através da misericórdia de Deus, que sejam transmutados e que a renovação se instaure aqui e agora. Mi sartirale, mi sortar. Ti orantur. Mi sartirale, mi sortar. Ti orantur. Mi sartirale, mi sortar. Ti orantur. Eu sou a energia da alegria, transmutando toda tristeza, transmutando toda angústia e desolação. Eu sou a alegria e o renascimento, a esperança em ação. Eu sou o grande sol que brilha em mim, reativando, reacendendo o amor crístico aqui e agora. Eu sou o grande sol. Eu sou. Eu sou. Bem, queridas faíscas de luz, nós então vamos chegando ao nosso momento final. Se você gostou, se você se conectou, escreva aí embaixo e afirme, decrete que um novo momento, um novo ciclo da sua vida, ele se estabelece agora, a partir de hoje. Novos caminhos, um novo tempo de inúmeras possibilidades. Digite aí: eu sou a energia da alegria, transmutando toda a tristeza aqui e agora. Eu sou o grande sol. Eu sou o renascer. Um grande beijo no coração de cada um de vocês. Até o próximo encontro. Vamos cantar junto o som das flores. Beijo, gente. Fiquem em paz.